Bom, hoje estamos de volta com a nossa máquina do tempo e vamos embarcar em uma viagem ao ano de 1840. Destino: Rio de Janeiro. Então, apertem os cintos, vou setar o GPS e lá vamos nós. Este ano de 1840 foi um ano especial por causa de alguns acontecimentos. Este painel que nós estamos vendo aí, que vamos analisar neste vídeo, foi feito também neste ano, ou seja, publicado neste ano, em Hamburgo, Alemanha e no Rio de Janeiro. Nesta época, o Brasil era chamado de Império do Brasil, tendo como sistema de governo a monarquia constitucional parlamentarista. O ano de 1840 marcou também o final do período regencial, quando, após a abdicação do trono por Dom Pedro I em 1831, o país passou a ser governado por uma junta de 3 representantes, inicialmente, e mais ao fim deste período, por 2 regentes únicos em diferentes tempos sucessivos, até o fim deste período em 1840. Em 1840, Dom Pedro II completou 15 anos em 2 de dezembro e seria coroado imperador no ano seguinte. Enquanto vamos passando por este belíssimo panorama da cidade neste ano de 1840, vamos falar também sobre esta figura interessante, o Barão Karl Robert Adler von der Planitz. Ufa! Fazendo uma pausa aqui, meio complicado o nome deste autor deste panorama. Quem já viu algum dos vídeos deste canal já ouviu falar deste artista e filósofo através de outros vídeos, onde aparecem trabalhos do mesmo. Muito culto e prolífico. Produziu muito material de vital importância para a iconografia do Rio de Janeiro e, consequentemente, para a documentação de sua história. Nascido na Saxônia, parte da atual Alemanha, ele chegou ao Rio de Janeiro em 1832, quando tinha 26 anos, e declarou-se como mestre em desenho. Passou a morar no Rio de Janeiro e depois naturalizou-se brasileiro. Primeiramente, ele trabalhou na biblioteca pública e organizou o catálogo da mesma. Era também doutor em filosofia e foi o primeiro professor de alemão, história e geografia do Imperial Colégio Dom Pedro II, para o qual ele esculpiu um busto do imperador. Então, podemos inferir que tinha a escultura também entre suas inúmeras habilidades e talentos. Foi também um dos fundadores da revista Minerva Brasiliense, colaborando com artigos de arqueologia, filosofia e belas artes. Na década de 1840, ele publicou em Hamburgo e no Rio de Janeiro um conjunto de litografias feitas a partir dos desenhos de sua autoria. Tendo muitos conhecimentos na área de genealogia e heráldica, isto o fez tornar-se próximo do imperador Pedro II. Este belo panorama que estamos vendo passando aí na tela é apenas um dos mais belos trabalhos feitos por este artista, senão o mais belo. Quando observamos estes painéis desta época do século 19, nas partes planas, as construções que mais se destacam em termos de altura são as igrejas. Então, a gente pode observar aí esses pontos altos, são sempre as igrejas. Um outro comentário que me vem à mente é, quando nós vemos um grande e pitoresco painel como este, imediatamente formamos uma ideia romântica e até certo ponto de uma vida bucólica, né? O Rio nessa época já era uma metrópole, mas não uma metrópole
brutal como as que existem nos dias de hoje, né? Então formamos uma ideia mais romântica daquele tempo. O Rio de Janeiro era uma cidade, como a gente pode ver, predominantemente marítima. E a chegada àquela cidade de então se dava por via marítima ou através de viagens no lombo de mulas, como tropeiros que traziam cargas do interior do Brasil. O romantismo floreia nossa imaginação. Não existiam automóveis e os transportes por terra eram movidos por tração animal. Uma vida mais tranquila, mais verde e ar puro. Mas nem tudo era apenas estas maravilhas que vêm à nossa mente de uma vida bucólica que para muitos poderia oferecer. Imagine um dia de chuva torrencial naquele tempo, sem ruas calçadas, com todos esses morros ao redor e a água descendo, quando algumas lagoas ainda nem haviam sido saneadas, então haviam muitos charcos e pântanos. Algumas doenças causadas por mosquitos e falta de vacinas, que nos dias de hoje voltam a nos afligir, eram preocupações naquela época. Melhor dizendo, não havia vacinas, ficava-se à mercê das doenças. Enfim, ficamos a pensar, existe uma época melhor para se viver? Sempre existem prós e contras, mas uma coisa é certa, era uma vida mais saudável, mais tranquila e menos estressante, e com mais contato com a natureza. O passo das horas era marcado pelo badalar dos sinos das igrejas, e as pessoas, em algum momento de oração, que era parte dos hábitos diários daquela época, tinham também momentos tranquilos para meditar e pensar em suas vidas. Sob o olhar da história como ciência, tudo leva a crer que não procede analisar o passado de acordo com a moral e leis do presente. Mas certamente, para pessoas que não fossem cidadãos livres naquela época, muito certamente elas prefeririam viver em um tempo diferente. Este painel é muito rico em detalhes e em pouco tempo seria impossível descrever com mais precisão as mais importantes construções, palácios e igrejas, barcos e navios que aparecem na imagem, todos eles contando e revelando o que acontecia naquele tempo. As montanhas mais importantes, assim como algumas praias e outras fortalezas, merecem também análise mais detalhada. Em um segundo vídeo sobre esse panorama, que chamarei de parte 2, pretendo fazer uma melhor análise descritiva. Então, vejo vocês em um próximo vídeo sobre este panorama. Se você gostou desse vídeo, marque um like, inscreva-se no canal e clique no sininho para que você receba atualizações.